Thank you.
Meu primeiro CD instrumental, que leva o título do show, Roberto Chinês Made in Brasil. De antemão, queria apresentar essa banda que está aqui comigo essa noite, na sanfona Rui Mário. Bateria Oliveira Neto. Violão, diretor musical do disco, produtor, arranjador, Luiz Júnior. Percussão, Wanderson Silva. E aqui, nosso convidado especial, diretamente de Teresina, Paulo Dantas, dos contrabaixos. Essa primeira música que a gente fez é O Fim de Tarde. Teve no disco na participação do violinista francês Nicolas Grassic, uma composição do Luiz Júnior e do Rui Mário. Eles deram de presente para eu gravar. Agora a gente vai de Polca Maranhense, do Gordel Inaldo. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.